temporada do reality de futebol Menino de Ouro. Todo domingo vai rolar um jogaço aqui na telinha do SBT e você vai acompanhar a disputa desses jovens jogadores pelo título de Menino de Ouro. Eu amo jogar bola e é meu sonho, eu quero seguir isso pra minha vida inteira. Minha mãe sempre me deu tudo, minha avó também, na minha família do que pensar em mim mesmo. Kaique Fernandes Pereira, tenho 14 anos, jogo de lateral esquerda. Você ter dois filhos gêmeos é maravilhoso. Eu falo pra ele que quando ele tá no gol, são quatro mãos e quatro pés. Qual a primeira coisa que você vai fazer? Vou pra casa com minha mãe. E você? Também. Em 2003. 2003, faz tempo. Mas sofri um AVC e tive que parar. E que jogador que você admira? Ele não é profissional, mas também não foi o melhor do mundo, que é meu pai. O pai pra mim é o melhor jogador do mundo. Pra mim é. Deu alguma coisa? Ah, tem um bom passe. O primeiro convocado do Menino de Ouro é... Estevão. Renan Vitor. Alan Roberto. Vitor Santos. Eric Dias. Thales.